E para você que está em dúvida na hora de presentear no Dia das Mulheres, gente, o Armazém Paraíba está com essa super promoção e já fez aqui o kit exclusivo para o Dia das Mulheres, gente. Olha só, esse super kit aqui com ofertas exclusivas para o Dia das Mulheres. Esse kit aqui, ó, escova mundial, mais chapa Taif e secador da marca Mallory, gente. Então, o kit completo. Esse kit você encontra aqui na loja por R$ 523 à vista. Ainda consegue parcelar em 10 vezes sem juros de R$ 52,30, gente. Só lembrando, um kit já está montado e você é nosso convidado especial. Ah, não quer um secador? Não quer uma chapinha? Temos também um outro kit ali, filma ali. Olha só, temos esse kit aqui, que vem com sanduicheira, mais liquidificador e batedeira, gente. Olha só o kit. Esse kit custa apenas R$ 360 à vista ou em 10 vezes sem juros de R$ 36 nos cartões, gente. Só lembrando que o Dia das Mulheres está chegando e nada melhor do que presentear com presentes do Armazém Paraíba. E nada melhor para presentear a pessoa amada nessa data tão querida, que é o Dia Internacional da Mulher, com presentes do Armazém Paraíba. Estamos aqui, gente, no setor de informática, gente. Olha só, celular, vem pra cá. Olha só, celulares de diversas marcas e modelos com preço promocional, gente. É uma ótima opção de presente aí. Qual é a mulher que não quer ganhar esse mega presentão? Um celular aqui do Armazém Paraíba. Filma aqui, olha só o preço. Esse celular Samsung Galaxy A03 Core, gente, esse celular caiu o preço, hein? Ele custava R$ 1.129,00. Hoje você encontra aqui na loja por apenas R$ 799,00 à vista. Ainda consegue parcelar em 10 vezes sem juros de R$ 79,90, gente. Temos também esse outro modelo aqui, celular Motorola. Olha só, Moto E22, que vem com 32 GB de capacidade. Gente, esse celular custava R$ 1.439,00. Hoje, na Semana das Mulheres, você encontra por apenas R$ 849,00 à vista. Ainda consegue parcelar em 10 vezes sem juros de R$ 84,90, gente. Só lembrando, muitas promoções e a loja inteira durante toda essa semana, com muitos produtos com preço promocional. Além de celulares, você vai encontrar televisores, refrigeradores, lavadoras e uma infinidade de outros produtos para você presentear nessa data tão especial. Então, pensou em presentear alguém? Vem para o Armazém Paraíba.